Hoje, Juliana Rosa recebe um reforço, porque estará conosco também o nosso colunista de tecnologia, o Orrison Lacerda. Bom dia para você, antes de mais nada, Juliana. Bom dia, tudo bem, Megali, Sheila, tudo bem? Estamos aqui juntos hoje. O Orrison vai chegar aqui, né? Já está conosco. Já está conosco. Ô, Ju, você se importa se eu começar esse papo pela tecnologia em si? Não, imagina, eu aprendi ontem a beça com ele. Tem uma tal de... Como é que é o nome? Aderência? Como é o nome, Orrison? Explica aí para gente. Ontem você deu uma aula. Bom dia, Juliana. Bom dia, Juliana. Bom dia, Megali. Bom dia, Sheila. Bom dia. Na verdade, latência, né? Latência. Falou um pouquinho latência. Latência, pessoal. Já confunde aderência com latência. A gente vai chegar lá. Olha, o Ministério das Comunicações está dizendo, Orrison, que até julho do ano que vem as capitais já terão 5G. Vamos pensar num consumidor comum de internet, o que vê as notícias pelo celular, eventualmente joga um joguinho. Como é que essa pessoa vai perceber a chegada do 5G no dia a dia? Vai perceber, Megali, principalmente, como o próprio Barão disse, pela questão da velocidade mesmo, né, de acesso, né? Isso vai ser uma diferença dramática no jeito que as pessoas navegam nos seus celulares, né? Isso vai ser uma diferença enorme, né? Quem tem celulares top de linha, por exemplo, né, os celulares mais recentes, eles já são, inclusive, compatíveis com a tecnologia 5G. Então, até tem muita gente se perguntando, ah, mas eu vou precisar trocar o meu celular e tal. Quem acabou de comprar um celular ou tem celulares mais recentes, especialmente os top de linha, esses celulares, inclusive, já são compatíveis com a tecnologia 5G. Tem algumas dúvidas ainda em relação a alguns parâmetros técnicos que vão ser definidos nos próximos meses, mas provavelmente esses celulares vão ser compatíveis, então não vão precisar ser substituídos, pelo menos os mais novos, né, os mais caros, né? Então a diferença vai ser gritante no tipo de acesso, na velocidade de acesso, que vai ser simplesmente instantânea, né? Hoje já é rápido, com a chegada do 5G, essas pessoas, esses usuários, vão ver isso de modo instantâneo, né? Vai ser realmente no piscar de olhos, né? Bom, a Ju está aqui, o Orrison continua, daqui a pouquinho também tenho pergunta para o Orrison. Ju, para a gente falar dos aspectos econômicos aí do que vem pela frente. Mais cedo a gente falou, né, são muitos elementos, muitos aspectos, recortes possíveis. Para o agronegócio, por exemplo, para as grandes empresas, em que isso muda em termos de competitividade, de produtividade também, Ju? A tal da latência, né, Orrison, que eu aprendi com você ontem, já falei, aderência, né, a pessoa tá, ainda tá, tipo, né, fixando, né, esses novos nomes, esse novo mundo, e eu ouvi isso muito do setor industrial, do setor financeiro, do agronegócio, do setor de serviço em geral, educação. É impressionante a revolução que essa tal da latência causa, né? Porque não é só a velocidade, como você está dizendo, né? Uma internet onde a gente vai ter 10 vezes mais rapidez, mas a tal da latência reduz os erros dramaticamente, né? Então, permite o surgimento de novos negócios que hoje não são possíveis. A Confederação Nacional da Indústria, ontem me deu um exemplo que eu acho que é bem prático para a gente entender, que é o carro autônomo, que você não pode ter um delay, né, a hora que você freia. E a tal da latência é isso, a chance de erro hoje, né, você não tem como fazer alguns negócios de forma muito segura. E o 5G, com essa tal da latência, permite que a gente tenha uma redução de erros tremenda, né, Orrison? E é impressionante, ontem quando eu comecei a apurar mais profundamente a possibilidade que essa redução de erros tem, é realmente um novo mundo, né? Porque permite, por exemplo, que... É máquina falando com máquina, né? Então, uma planta, uma fábrica aqui falando com uma fábrica na China. Então, a redução de desperdícios, a chance de você produzir muito melhor, né? Você rapidamente detectar um problema, todos os materiais... com chips, né, num porto, por exemplo, todos os containers com chip, tão rapidamente você consegue corrigir
um problema, você tira o ser humano de situações de risco, né? Hoje, com a máquina podendo executar de uma maneira muito mais segura e muito mais rápida e eficiente. Então, realmente é um novo mundo. É a tal da a indústria 4.0, é fundamental, né, essa tecnologia 5G, para que a gente possa dar um salto de qualidade. O que eu fiquei empolgada é que é tão impressionante assim, as novas possibilidades que se abrem com a telemedicina, com a educação à distância, de forma... Carros, né, que você vai poder ter autônomos funcionando de fato. As entregas, né, as entregas por drones na nossa casa, realmente, assim, não é os Jetsons, né, uma coisa realmente que é uma coisa revolucionária e que vai levar, que você tem a possibilidade, o professor José Pastore, ontem especialista em emprego, estava me dizendo do surgimento de novos empregos, que a gente nem conhece, né, nem sabe quais são, mas a possibilidade de levar a educação para recantos longínquos, de alta qualidade, e principalmente, o Orson me chamou a atenção, o Pastore dizendo que hoje a gente vive um paradoxo, né? A gente tem 14 milhões de desempregados e tem vagas em aberto, né, no setor de tecnologia. Então, imagina o desafio que a gente tem agora, não só de melhorar a educação básica, como avançar, né, nesses novos empregos que a gente quer aprender, né? A gente quer viver esse novo mundo. A gente, né, pode ter geração de empregos, inclusive com a chegada de uma nova operadora, né, Orson? Hoje nós temos como operadora de telefonia móvel a TIM, é claro, e a Vivo, mas a Winity, eu não conhecia essa empresa, arrematou o primeiro lote do leilão de ontem. Então é mais uma empresa que vai se instalar aqui no Brasil, aumentando a concorrência. É preço isso, né? É concorrência, melhorando o preço, claro, e imagino eu, não sei se vão instalar uma planta aqui, mas no mínimo um escritório com funcionários e, enfim, fazendo a economia girar. No momento, né, o Orson, que tá tanta empresa indo embora do Brasil, chegar uma não deixa de ser uma boa notícia, né? Não, é uma ótima notícia, inclusive pelo lote que foi arrebatado pela Winit, ela se comprometeu com levar a internet, né, para todas as rodovias federais, né, então ela vai ter que fazer um grande esforço aí, né, um grande investimento, né, só para levar a internet para toda essa malha de estradas aí, né, então vai ter que sim, né, vai ter que ter muito mais do que simplesmente um escritório, vai ter que contratar muita gente para prover essa infraestrutura, né. E aí, falando dessa questão, né, da tecnologia em si, que a Juliana falou, com a chegada do 5G, tem um nome que há muito tempo circula nos meios de tecnologia, que é a tal da internet das coisas. Né? Há muito tempo a gente fala de internet das coisas. E o 5G, na verdade, vai possibilitar que essa expressão internet das coisas, ela realmente se transforme em realidade, né? Porque a internet das coisas é justamente esse ambiente em que todos os objetos podem estar conectados à internet. O que que isso significa? Significa que, teoricamente, todo e qualquer objeto pode ganhar alguma inteligência, né? Inteligência porque ele pode passar a ser controlado remotamente e, mais do que isso, ele pode começar a se comunicar com outros objetos. E quando a gente coloca isso tudo num contexto em que a inteligência artificial, e aí a inteligência artificial vai fazer toda a diferença, quando a gente coloca nesse contexto a inteligência artificial controlando esses objetos, aí a gente percebe o ganho de produtividade que a economia como um todo pode ter, né? Você imagina que você pode ter toda uma fábrica com os seus componentes da linha de produção conectados, inteligentes, controlados por um sistema de inteligência artificial. E tudo com erro praticamente zero, né, graças à baixa latência, né, que a gente conversou, proporcionada pelo 5G. É claro que você vai ter a criação de enormes contingentes de novas profissões, de gente muito especializada, né, para criar esses sistemas, né. Por outro lado, você vai ter a eliminação de alguns postos de trabalho, né, de talvez pessoas menos qualificadas, postos de trabalho menos qualificados, porque alguns desses operadores vão desaparecer. Mas eu não tenho dúvida de que a gente vai ter a criação de um número muito maior de profissionais, de postos de trabalho de profissionais qualificados
para desenvolver essa nova tecnologia que, na verdade, nesse momento, a gente nem sabe exatamente quais os produtos e quais os novos serviços que vão surgir a partir da chegada do 5G. É mais ou menos o que aconteceu com o GPS, né? Quando o GPS foi criado, ninguém imaginava que a gente ia depender tanto dele para circular pelas ruas, como a gente depende hoje com os aplicativos de mapas, né? O 5G que está surgindo, está começando, é uma tecnologia nova, ainda vai ser expandido e vai depender da criatividade de todos nós, até de nós consumidores, para descobrirmos quais são as fronteiras, né? Quais são os produtos e os serviços que ainda vão ser criados a partir das possibilidades que o 5G vai nos oferecer. Warrison, uma questão que está surgindo muito entre os nossos ouvintes aqui é o seguinte: todo mundo sabe que hoje a gente paga uma internet, sei lá, você paga 5 GB e recebe 2,5. Quem levou, as companhias que levaram a maior banda ontem no leilão foram as que já operam hoje no Brasil. Isso muda ou não muda nada porque quem continua fiscalizando é a Anatel? Teoricamente isso não deve mudar muito, né? Quer dizer, tem uma boa notícia que é a chegada de novos players aí, né? Novas companhias no mercado, então talvez a gente tenha um aumento dessa concorrência. Mas se há um ponto negativo, né, nesse leilão de ontem, é que a gente não teve tanta presença de novas empresas, né? Por exemplo, a gente não teve o aparecimento de muitas empresas estrangeiras, né, nesse leilão, né? A gente ficou mais ou menos restrito com algumas honrosas exceções, como foi o caso dessa da Winity, né? Mas a verdade é que a gente ficou mais ou menos restrito a mais ou menos as empresas que já atuam aqui no nosso segmento, aqui no Brasil, né? Então, Deu uma travada ali na imagem do Orson. Será que a gente vai... Não é uma concorrência tão grande assim. Agora, né? Voltou. É o 4G, né? Voltou. Ainda precisamos chegar, né? Com 5G. Né? Voltou. Sheila. Orson, você estava concluindo, desculpa. Não, é só isso, né? Infelizmente, a gente não tem uma mudança tão grande no cenário de concorrência aqui entre as operadoras, né? Então, talvez a gente não tenha também uma mudança tão grande do ponto de vista de custos, né, para os consumidores finais, né? O que a gente está vendo acontecer, por exemplo, nos Estados Unidos, que já tem um 5G já sendo adotado, é que não houve uma alteração tão grande do ponto de vista de custos, né, para os consumidores, né? Os planos de 5G das operadoras norte-americanas, de modo geral, não tiveram um acréscimo tão grande nas tarifas, né, para os consumidores finais, mas o mercado de lá é um pouco diferente do daqui, né? Então a gente ainda vai ter que esperar um pouco para ver como é que esses preços vão se acomodar aqui no Brasil, né? Warrison, rapidinho, por que que a Huawei não participou do leilão ontem, né? A gente falou tanto sobre a gigante chinesa nos últimos anos, no último ano principalmente, qual foi o motivo de a Huawei não ter entrado nessa? Na verdade, é porque a Huawei, ela não é uma operadora, né? E o leilão, ele foi um leilão formatado para as operadoras de telefonia, né? A Huawei, ela é uma empresa que basicamente fornece equipamentos para essas operadoras, né? Então, a Huawei, ela certamente vai estar muito presente no 5G aqui no Brasil, porque ela é a principal fornecedora desses equipamentos. Boa parte da base de tecnologia que as operadoras brasileiras usam é de equipamentos da Huawei. Não é apenas, né? Tem outras empresas, como a Ericsson, por exemplo, é uma importante fornecedora, a própria Nokia é uma importante fornecedora de equipamentos para as operadoras brasileiras, mas a Huawei, ela não é uma operadora, né, de telefonia, né? Ela é uma fornecedora, basicamente, de equipamentos, de infraestrutura para as operadoras. Então, ela, naturalmente, não apareceria ali fazendo lances, né, para obter faixas de frequência. Dificilmente faria isso porque ela não tem essa atuação como uma operadora de telefonia, né? Ela é uma empresa de equipamentos, né, que provê equipamentos de infraestrutura normalmente, né? Tem um BenTV feliz da vida ali pertinho do Warrison, né? Uhum. Ô Ju, pra gente terminar, você estava fazendo uma pensata aqui fora do ar, que a gente está falando em tecnologia, né? Altíssima tecnologia, internet das coisas, para uma população cuja boa fatia
não consegue entender um texto simples e não consegue fazer contas matemáticas, né? É, exatamente. O desafio aumenta agora com os avanços tecnológicos. Eu estava conversando com o professor José Pastor e ele estava dizendo que é necessário investir agora cada vez mais na educação básica, porque você tendo a educação básica, você corre atrás de especialização, porque a gente hoje está no ranking mundial de qualidade de educação, o PISA, muito ruim. Então, a gente não consegue ler e interpretar texto hoje de forma satisfatória no Brasil, fazer contas básicas de matemática. E o professor diz assim, olha, saber pensar vai ser a qualidade número um. Então, olha o desafio tremendo que essa nova tecnologia impõe ao Brasil, que já tem uma precariedade de educação e que agora, no pós-pandemia, não está olhando essa questão como deveria olhar. A gente teve uma perda educacional profunda. E a gente está discutindo o PEC dos precatórios e tal, né? Aquela coisa que a gente vem conversando. Cadê o investimento? Ok, vamos ajudar os pobres? Vamos ajudá-los a recuperar a perda educacional. É, com essa sequência de ministros da educação que a gente teve nos últimos anos, papagaio, a gente já sai em desvantagem. Juliana, um beijo para você. Um beijo. Sempre um prazer, até segunda. Até. Orson, muito bom essa dobradinha aí, aprendi muito com você, obrigada. Poxa, é recíproco, Juliana, foi muito bacana participar aqui com vocês, muito adorei. Obrigado. Acho que a gente muito pode bacana. Fazer essa dupla agora fixa, porque agora é tudo, vai tudo andar junto, hein? Vai render, olha a ideia. Ah, vai ser muito bacana, hein? Orson, muito conversaremos, bacana, muito legal. Conversaremos fora do ar. Um abraço, até mais. Beijão. Um abraço, tchau. Tchau.